Obrigado, Orquestra da Providência, do projeto Som Mais Eu. A participação de vocês esta noite trouxe mais brilho e poesia a esta solenidade e enche os nossos corações de esperança. Obrigado. Convidamos agora a excelentíssima senhora juíza Márcia Alves Sussi, diretora de Direitos Humanos e Proteção Integral da AMAERJ, que falará sobre a importância do prêmio AMAERJ Patrícia Scioli de Direitos Humanos. Boa noite a todos. Cumprimento a todos os presentes, na pessoa do nosso presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, e também, por ser fã, na pessoa do nosso convidado palestrante, Zuni Ventura. Hoje lançamos o 5º prêmio Patrícia Scioli. A importância deste prêmio é incontestável. Isto porque, desde a Declaração Universal de Direitos Humanos, muito foi feito para erradicar as violações aos direitos humanos, mas muito ainda deve e pode ser feito. Ao acompanharmos o noticiário, nos certificamos de que em algumas esferas não há mudanças, pois hoje a mulher ainda é vítima de violência e preconceitos milenares. Em outro aspecto, parece não ter fim a capacidade das pessoas de criarem mais e mais hipóteses de exclusão social, como o que ocorreu em abril deste ano no estado do Mississippi, nos Estados Unidos, que aprovou lei que permite aos estabelecimentos recusar atendimento a gays com base em crenças religiosas. Somente nesta semana, dentre tantas violações aos direitos humanos ao redor do mundo, assistimos ao governo da Turquia em um único ato, motivado numa tentativa de golpe, mas atendendo à sua pretensão de ampliação de poderes, atingir a magistratura, o Ministério Público, jornalistas e acadêmicos. Os números são alarmantes. Quase 9 mil policiais foram demitidos, milhares deles foram presos, espancados e humilhados em cadeia nacional de televisão. Mais de 1.000 funcionários do Ministério das Finanças foram afastados, cerca de 700 juízes presos, entre quase 3 mil afastados. 30 governadores foram arrebatados dos cargos e mais de uma centena de altos oficiais, um terço dos generais e almirantes, foi preso. 2 dezenas de veículos de informação foram fechados, 15.200 professores e funcionários do Ministério da Educação foram suspensos por serem considerados anti-Erdogan. Esta agressão impede que o povo tenha acesso a um poder judiciário independente, tenha acesso ao conhecimento e à liberdade de expressão, em flagrante ameaça à democracia e às instituições. Nos últimos meses, acompanhamos o discurso do candidato à presidência dos Estados Unidos, Donald Trump, que possui seguidores para um projeto de governo preocupante, quando diz que, caso seja eleito, construirá um muro para separar os Estados Unidos do México, dentre outros temas que ferem de morte os direitos humanos. Assistimos ainda, em pleno século XXI, homicídios praticados com fundamento na cor da pele. Aliás, o policial negro Montel Jackson, morto há uma semana em Baton Rouge, disse no Facebook: com o uniforme recebo desagradáveis olhares de ódio. E sem uniforme, algumas pessoas me consideram uma ameaça. Por favor, não deixem que o ódio infecte seu coração. Infelizmente, por ironia, ele foi morto por um negro que quis vingar a morte de outros negros que foram assassinados por policiais. No Brasil, está para ser votado o projeto de lei 44 de 2016, já aprovado na Câmara dos Deputados, que o objetivo é alterar o Código Penal Militar, dispondo sobre transferência para a Justiça Militar da União, a competência para julgar, em contextos específicos, os crimes dolosos contra a vida praticados por militares das Forças Armadas contra civis, considerando os crimes militares em tempos de paz. Esta proposta não observa as garantias constitucionais da independência e imparcialidade do Poder Judiciário, do juiz natural e do devido processo legal.
Como bem ressaltou a secretária especial de Direitos Humanos, Flávia Piovesan, a independência judicial é fundamental ao Estado de Direito, que requer o estabelecimento de um complexo de instituições e assim, chega de notícias amargas. Aproveito para tratar de uma notícia doce, pois hoje estamos sendo brindados com o projeto Só Mais Eu, que é uma instituição social de educação musical voltado para crianças, adolescentes e jovens, localizado no Morro da Providência, região portuária do Rio. É idealizado pela Associação Cultural Amigos da Providência, organização sem fins lucrativos, fundada em 2011, que tem a missão de promover a melhoria da qualidade de vida dos seus beneficiários através das aulas de música, formação de orquestra e grupos musicais e atividades de fruição artística. Parabéns pelo projeto. Enquanto nós idealizávamos esse momento, eu não conseguia alcançar o que tivemos hoje aqui. Foi muito mais bonito do que nós esperávamos. Retornando ao prêmio Patrícia Scioli, da Maerge, este já está consolidado. A nossa responsabilidade com a realização do 5º prêmio é grande. Assim, sem perder a essência, percebemos a necessidade de agregarmos outros valores humanos para prosseguirmos nesta caminhada. Consideramos que, diante dos fatos que ocorreram no mundo no último ano, associado ao fato de que o prêmio já abarca segmentos importantes dos direitos humanos, pois a premiação contempla as práticas humanísticas, os trabalhos acadêmicos, as reportagens jornalísticas e os trabalhos dos magistrados, carecíamos, na composição do grupo de jurados, de profissionais envolvidos com os direitos humanos que representassem todas as categorias abrangidas pelo prêmio. Temos ainda a oportunidade de trazer para o Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro e para a Escola da Magistratura a discussão de temas tão relevantes para os direitos humanos, em associação a jornalistas, assistentes sociais, advogados, procuradores da República, mestres e doutores de várias universidades do nosso país. Este prêmio não deixa perecer a memória de uma magistrada que perdeu a vida no exercício de sua profissão, assim como tantos outros profissionais de diversas áreas que lutaram para expor as violações aos direitos humanos. Juntos podemos fazer mais. Somos pessoas de fé, perseverança e esperança. Não queremos este mundo que diz que somos todos iguais, desde que estejamos separados de acordo com a nossa raça, credo, sexo e idade. Hoje temos um muro erguido para cada uma destas situações. Assim, destacamos a importância deste momento para que possamos destruir os muros, tanto no sentido literal quanto no sentido figurado. E quanto à família da nossa querida colega Patrícia Scioli, posso dizer que não vamos esquecê-la, porque não queremos esquecê-la. Obrigada.
Bem, agora convidamos o jornalista Zuenir Ventura para fazer uso da palavra. Zuenir é membro da Academia Brasileira de Letras e colunista do jornal O Globo. Estou nervoso, honrado e nervoso. Eu queria, em primeiro lugar, cumprimentar, enfim, e saudar o nome na pessoa da juíza Renata Gil e do presidente, né, da Maerge, e o presidente, né, Luiz Fernando, do Tribunal de Justiça, as autoridades presentes, em especial, e aos senhoras e senhores, aos familiares, né, da Patrícia e essa comovente orquestra que ouvimos aí. Há exatos 21 anos, fui convidado pela mesma Associação dos Magistrados, que me honra com este convite de agora, para participar de um seminário em que juízes e jornalistas discutiram pela primeira vez, publicamente, seus encontros e desencontros. De minha participação, resultou a crônica Duas Malamadas Se Encontram, sobre a justiça e a imprensa, que então não gozavam de simpatia da sociedade. O texto divertiu o atual presidente do Tribunal de Justiça, Luiz Fernando Ribeiro de Carvalho. Mas não posso dizer o mesmo dos intolerantes dos dois lados. Depois da publicação, acho que eu era mais aceito no fórum do que nas redações. Eu dizia coisas assim: juiz foi feito para pacificar conflitos, jornalista para atiçá-los. Um insiste em manter uma linguagem que ninguém entende, e o outro procura se fazer entender, nem que seja à custa da distorção e da infidelidade semântica. As duas senhoras são muito ciosas de sua independência e treinam quando se fala em ingerência externa, às vezes recebendo a crítica como acusação. Além disso, justiça quer distância da opinião pública, enquanto a imprensa gosta de cortejar a vontade popular. Para uns, o estado ideal para o exercício pleno da independência é um espaço distante e isolado, com proteção acústica contra os rumores da rua, uma espécie de UTI moral asséptica à prova de contaminação. Já os jornalistas se deliciam com a promiscuidade, excesso de elitismo de um lado e de populismo do outro. Havia mais gracinhas, mas me policei agora em respeito a este público que, com razão, está mais interessado em promover ações sérias, com esse magnífico prêmio Patrícia Scioli, cujo tema desta quinta edição é Direitos Humanos e Cidadania, e cuja homenagem póstuma é a uma autêntica mártir, um juiz em defesa que lutava contra o crime organizado, que, no caso, vestia farda azul e pertencia à chamada banda podre da polícia. Os que a executaram, não com um ou dois tiros, mas com 21, queriam com isso atingir também as causas que ela defendia, os direitos humanos e a cidadania. Só não contavam que a memória e o exemplo de Patrícia não seriam esquecidos. E esse prêmio é uma forma de perpetuá-los. Cidadania e direitos humanos são conceitos que passaram a frequentar com mais assiduidade nosso vocabulário político a partir da abertura. Não por acaso, a Carta de 1988 foi chamada pelo deputado Ulisses Guimarães, seu principal artífice, de Constituição Cidadã. Mas ainda há muita confusão. É comum, por exemplo, o equívoco de direitos humanos são para proteger criminosos, quando, de acordo com a Declaração Universal de 1948 da ONU, todas as pessoas têm direito a eles, independente de sua condição racial, econômica, social ou mesmo criminal. Uma recente pesquisa do Datafolha indicava que metade da população brasileira acreditava que bandido bom é bandido morto. Eu não vou mais me estender sobre essa questão, questão de direitos humanos, porque o que eu ouvi hoje aqui e aprendi, né, pouparia, eu vou poupar vocês da redundância de repetir tudo aquilo que foi dito aqui com muito mais sabedoria. Quanto à cidadania, é comum esquecer que ela tem duas faces, a dos direitos e a dos deveres.
O governo diz respeito aos direitos da sociedade, direito à saúde, à educação, ao saneamento, e a sociedade descumpre os deveres de civilidade. Não uso rir com metonímia no nosso Estado e de todo o Brasil. Não ouso teorizar sobre esses conceitos, já que aqui, nesse âmbito, há pessoas mais credenciadas para fazê-lo. Prefiro recorrer à minha experiência de cronista, esse voyeur do cotidiano que escreve com os olhos. Adriana Calcanhoto, na sua canção de Amor à Cidade, cantou que carioca não gosta de sinal fechado. Se fosse só isso, gaúcha, ela foi generosa. Ao defeito apontado, contrapôs 15 qualidades positivas que enumerou. Cariocas são bonitos, cariocas são bacanas, cariocas são sacanas, e assim por diante. Talvez por delicadeza de forasteira, não quis apontar uma verdade incômoda que explica todo o nosso comportamento transgressor. Cariocas gostam de bandalha. Não apenas no trânsito, embora nesse quesito eles sejam imbatíveis. Gostam de estacionar sobre as calçadas, de fechar os cruzamentos, de se debruçar sobre a buzina, de falar ao celular enquanto dirigem e de xingar quem insiste em se manter dentro da lei. Me lembro da senhora ao volante esperando a luz verde e um sujeito histérico atrás gritando: "Ô perua, anda logo, pensa que está na Suécia?" Além de responsáveis por um dos mais caóticos trânsitos do mundo, os cariocas também são especialistas em delitos menores, além dos grandes, né, como assaltos e homicídios. Costumam desrespeitar filas. Uma vez ouvi um furão se desjustificar: quem gosta de fila é paulista. E usar o celular no cinema. Outro dia, uma leitora mandou carta ao jornal relatando a cena que presenciou. Um garoto estava chutando a cadeira da frente quando a senhora virou-se e pediu que ele parasse. Sabe o que fez o acompanhante, provavelmente pai ou avô do menino? Passou ele mesmo a repetir o que o filho ou neto fazia. Não sem chamar a queixosa de maluca. Também assisti a coisa parecida, quando numa sessão alguém fez psiu para um grupo de cafajestes que discutiam os gritos e um deles revidou: "Psiu é a boca é minha e eu falo como quiser. Os incomodados que se mudem." Em matéria de civilidade, os sinais foram trocados. O desvio virou norma e exceção regra. O Rio só será uma cidade civilizada quando essa prática se inverter. Não são os incomodados que devem se mudar, mas os que incomodam. Se, como disse com muita propriedade o desembargador Fernando Foch, os dois pilares da ordem democrática são a mídia e o judiciário, temos papel importante na correção de rumo do processo de cidadania. A imprensa para apontar e a justiça para punir as transgressões. Acho que estamos procurando fazer nossa parte, principalmente a justiça, que atualmente é requisitada para além de suas possibilidades materiais e pessoais, criando um fenômeno que até o Congresso recorre, o da judicialização. É hora de a sociedade fazer a sua parte, abandonando a cultura do repasse, a de que a culpa não é nossa, é sempre do outro. E, por fim, ao me desculpar pelo tempo que lhes tomei, quero agradecer a excelentíssima juíza Renata Gil, presidente da Associação de Magistrados do Rio de Janeiro, por me ter agraciado com o convite para participar desse memorável encontro. Muito obrigado. Senhoras e senhores, o 5º Prêmio Amaerge Patrícia Scioli de Direitos Humanos é realizado graças ao empenho de muitas pessoas. E, particularmente, gostaríamos de agradecer aos nossos patrocinadores, a Multiplan, Caixa Econômica Federal, Bradesco e Itaú. E também ao apoio do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, à Escola da Magistratura do Estado do Rio de Janeiro e, em especial, ao projeto Som Mais Eu, da Orquestra da Providência, que abrilhantou essa nossa noite. Lembrando aos senhores que as inscrições começam hoje e terminam no dia 31. Então, tragam os seus trabalhos. E no dia 7 de novembro, será o grande a solenidade de entrega dessa premiação.
31 de agosto, está me lembrando a doutora Márcia. Então, é rapidinho, né? Nós já estamos bem perto. Bem, de ordem da excelentíssima senhora juíza Renata Gil, presidente da Associação dos Magistrados do Estado do Rio de Janeiro, agradecemos a presença de todos e declaramos encerrada esta cerimônia, convidando...